Após demissões, jornalista Ivan Moré deixa o Globo Esportes e o motivo surpreende. Nesta segunda-feira, foi veiculado por diversos meios de comunicação que o jornalista Ivan Moré não faz mais parte do time de apresentadores do Globo Esportes edição São Paulo. Segundo informações da colunista Patrícia Kogut do jornal O Globo, Ivan Moré deixa a apresentação do Globo Esportes e será substituído por Felipe Andreoli, que deixa a apresentação do Esporte Espetacular. Já Lucas Gutierrez, do Sport TV, vai assumir a apresentação do Esporte Espetacular. Ivan Moré, que teve seu contrato renovado recentemente com a emissora, mas ele se dedicará a outros projetos na Globo, que deve acontecer ainda neste mês. O motivo especulado de sua saída do Globo Esportes é que Ivan deve se dedicar a outros projetos. E ele deve voltar para a reportagem, e esse seria o motivo.